Te peguei, malandro! Que é isso, cara? Cadê as meninas? Ah, não sei. Ali, ó. Ah, isso é que é vida! Vida louca, vida! Vocês não vão acreditar na beleza das cachoeiras. É lindo, muito lindo. Cara, eu tô ansioso. Como você conseguiu enrolar os pais dela? Inventando uma história? Eu disse que iria pra casa de campo dos pais da Juliana. Eles acreditaram. Eu nunca menti pros meus pais. É a primeira vez. Relaxa, logo você acostuma. E eles também. Eu tô muito ansiosa. Hoje vai rolar pela primeira vez. Relaxa. Logo você acostuma. Você trouxe camisinha? Não, Samuel não gosta de camisinha. Você é louca? Louca por ele. Acho que não vou conseguir esperar até a noite. Ah, eu também. Se chega na cachoeira, a gente... Vamos nessa! Sujeira. Esse corno tá aí. Sujeira. Você trouxe o bagulho? Claro, né, Samuel? E você quase mata de susto na cidade. Você tava mexendo com o bagulho na cidade? Sujeira. Gente, vamos embora. Isso vai dar merda. Cala a boca. Esse cara é a maior sujeira. Outro dia me pegou com maconha. Tomou o bagulho e ainda me deu umas porradas. Disse que ia procurar meus pais. Conselhos. Se conselho fosse bom, não era dado de graça. Você não acha melhor a gente ir embora? Porra nenhuma. Vamos fumar logo e acabou. É isso aí. Vamos fumar logo e acabou. Eu tô com medo. Eu nunca fiz isso. Porra, meu. Você nunca fez nada? Você nunca mentiu? Você nunca pensou? Tá na hora de começar a experimentar a vida. Não tá? Thank you.
O que está acontecendo por aqui? Olá, guarda belo. Como vai você? Ah, é você, menino. Como é, deu um jeito na vida ou trouxe os outros para o mau caminho? Estou tentando dar jeito na vida. Muito bem. O que é que tem nessa mochila? Olha aqui, ô mané. Emanuel com H. Entendeu? Entendi, ô mané. Eu disse Emanuel. Emanuel com H, entendeu? Samuel, calma. Vamos embora. Embora porra nenhuma. Esse mané vai dar uma geral. Não é isso que você quer? Samuel, outro dia a gente volta. Porra nenhuma. Hoje nós vamos fazer duas coisas inesquecíveis. Esse babaca do mané vai dar uma geral. E você vai dar pela primeira vez na vida. Deixa eu ver essa mochila. Não precisa. Não precisa. Não precisa. Não precisa. Quer que tire mais? Hein? Você quer que tire mais? Quer que tire mais? Aqui, ó. Você quer que tire mais? Quer que tire mais alguma coisa? Ó, tá aqui, ó. Aqui dentro. Tá aqui, ó. Quer revistar mais alguma coisa? Hein? Samuel, para com isso! Você está drogado. Tá aqui, ó. Nessa viagem, você não participa. Aqui você não entra! Desculpa, senhor Emanuel. Ele não tá bem. Ele bebeu. Bebeu porra nenhuma! Tá aqui, ó! Tá aqui, ó! Você não vai poder fazer nada! Vamos nessa, galera! O que é que eu posso fazer, meu Deus? Os pais deles. Que Deus tome conta. Venha, minha Rose. Vamos fazer a nossa cena. Meu Leonardo DiCaprio. Você não vai fazer nenhuma cena comigo? Hã? Fazer o quê? Cena? Que cena? Do que você está falando? Hoje vamos conquistar o mundo! O mundo é nosso! Só nosso! Samuel! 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 Dessa viagem, eu não quero participar. Eu nunca vou participar, entendeu? Que Deus tome conta. Nesta viagem eu não participo, entendeu? Eu não participo!